Então a vela. Era de se esperar mais pássaros cantando. Eu acho que não ouvi um que seja desde que cheguei aqui. Dentro! Arcos! Odin! Atirar! Atirar! Mestre perto! Fogo! Covarde! Atirem! Atirar! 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 Fogo! Arcos! Preparar arcos! Preparar! Atirar! Ei, não vou conseguir sem ajuda. Um belo tesouro! Vamos sair logo daqui! Deixa essa. Preparar arcos! Mais bela! Aqui! Odin!
e paz a todos! Vem cá, monte de merda! Me dá uma mão aqui! Eivor! Me dá uma mão! Cheiro de prata aqui. Não vai aguentar muito tempo. Morra agora! Eu vou arrancar sua...
atacar os miseráveis. Pilhamos bastante. Vamos. Ei, vem cá um momento. Chega, vamos voltar pro barco agora. Vamos!
Ao ataque! Ei, vem aqui. Pronto, já terminamos por aqui. Vamos embora. Liberar vela!
pena. Você vai sofrer. Obrigada. Agradeço, Eivor. Fique longe, Arslan. Hora de morrer. Você vai sangrar. Deve haver barras do outro lado. Me dá uma mão! Thor, me empresta sua força.
Shoot them! Fundiat all the way! Rujet! Verschuldet, Verstas! No! Gavunen, for your relief! O que foi isso aí, hein? Gavunen, for your relief! Shoot them! Eu vou ter que reparar isso.